Prazer, meu nome é Makiko Yoneda, pianista, compositora japonesa do Japão. E eu vim para cá em 2011 porque eu queria aprender mais, tocar mais a música brasileira. Eu estou aqui para explicar a ideia do projeto. A ideia é bem simples, continuação do meu disco Brasileirismo. Eu estava tentando fazer uma mistura da minha cultura e piano clássico que eu estudei com ritmo brasileiro e queria criar um novo mundo com Jami Joanes no baixo, Márcio Bahia na bateria, Chris Lambastos na direção musical. O material para fazer o disco estava tudo pronto. Paguei em abril quando fiz o contrato. Mandei todo o material para a empresa no começo do maio. Essa empresa ia fazer prensagem, encarte, embalagem para ter o disco físico. Mas a empresa sumiu com tudo. Depois descobri que essa empresa não estava mais comprando material-prima para produzir disco desde janeiro deste ano, mas continuando fazendo contrato com a gente. Não quero desistir de ter o disco por causa dessa empresa. Mas preciso muito do seu apoio. Eu preparei as recompensas para vocês com meu trabalho e com a minha cultura japonesa. CD, aulas, ingresso do show, as partituras, eu posso escrever seu nome em japonês. Carta, contar as histórias japonesas que eu acho sensacional. Vai ter Jojo Ramen, a comida japonesa que recomendo muito. E sorteio da Julia. Minha amiga Joalheria me deu uma peça super linda dela. Vou sortear essa peça. Então é isso, gente. Muito obrigado pelo apoio. Obrigado. Agradeço demais. Arigato. Domo arigato. Muito obrigada pelo apoio.